Eu acho que música é um negócio divino, né? É daqui que sai. A música, é, para mim, é a voz da alma, é a alma que fala. É como você pintar um quadro, como você operar um cara. É a alma que tem que funcionar ali, né? A arte. Que nem todo mundo tem, cada um tem a sua. E aí me escolheu, não fui eu que quis tocar, não, ela que se engraçou comigo. É um resumo de cada um que eu ouvi. A minha formação, eu sou forjado em cima de tudo que eu ouvi. Que quando eu vi a primeira vez tocarem desse jeito, foi o Dofredo. Então ele fazia assim. Uma e uma. Aí eu fui o Bituca, eu fui ver o Bituca tocar, o Bituca fazia. Uma e duas. Falei, eu vou criar a minha dentro disso. O que é que eu fiz? Duas e duas. Comecei a tocar na orquestra e não parei mais. Dali, saí dali, fui pro dança, pro rádio, pro teatro municipal, para circo, para show, para tudo que é lugar. Eu tenho uma concepção do instrumento, bateria é um instrumento que é para você sentir e não ouvir. Eu quero dizer, com todo o carinho do mundo, sem barulho. Tirar som do instrumento. Não é? Não é por isso que eu digo, bater no meu instrumento não apanha. Eu procuro tocar ele. E ele responde. Não é? Durante a música, você tem que sentir que está. Porque, inclusive, é o que segura a banda. Né? O baterista que conduz, ele bota a orquestra onde ele quiser. Atrasa, adianta, é só a malandragem, né? Que o tempo ensina isso.